E aí, galerinha, beleza? E Aster Gamer de volta em mais um vídeo. E hoje nós vamos discutir o final de Portal 2 e apresentar algumas teorias do que poderia ter acontecido. Antes de começar o vídeo, eu queria alertá-los que ele está cheio de spoilers, então se você não jogou Portal ainda, eu lhe digo jogue e depois volte aqui para ver o vídeo, certo? Bora lá então. Seguinte, no final de Portal 2, se você se lembra, depois de derrotar Wheatley, a GLaDOS assume o poder novamente e finalmente liberta Shell, certo? Ou será que não? E se GLaDOS tivesse, na realidade, matado Shell? Quando você termina o jogo, GLaDOS te coloca no elevador e você sobe até certo ponto, onde alguns turrets ameaçam te matar e em seguida cantam alguma música. Veja a cena. Mas o que pode realmente ter ocorrido é que os turrets tivessem realmente matado o Shell e a partir daí, todo o ocorrido não passasse de metáforas. Ok, e então? Bom, de acordo com a cultura grega, sempre que uma pessoa morre, ela ascende aos céus. E Shell está subindo um elevador, simbolizando que ela está indo para o céu. Os gregos ainda pensavam que na morte, sua chegada é recebida com uma música. Uma que pode ser claramente ouvida durante toda a subida. Além de toda a passagem ser acompanhada do seu melhor amigo, o Companion Cube, que tá com a gente no final. E por último, os mortos iam para Elysium, uma espécie de céu que seria nada mais do que um campo de trigo. Não preciso nem dizer que é para onde Shell é mandada, né? Será então que GLaDOS na verdade mentiu para nós e ao invés de livres, nós estamos mortos? Seria realmente muito sinistro pensar assim, mas é possível. Agora vamos para outra teoria. Pode ser que ao invés de morta, GLaDOS na verdade não tivesse libertado Shell e ela estivesse em mais um teste. Repare que depois que saímos do elevador, nos encontramos no meio de uma plantação de trigo. Agora me pergunto, por que diabos a Aperture teria um elevador em suas instalações que saísse realmente no meio do nada? Ah, Yasser, pode ser uma saída de emergência. No meio do trigo, tá bom. Não, galera, não rola. A Airport é uma empresa enorme, provavelmente tem uma base gigantesca de operações, mas eu duvido muito que qualquer engenheiro fosse construir uma saída no meio do nada. O que é uma evidência de que Shell ainda está na Airport. Provavelmente em mais um teste da GLaDOS, um novo tipo de teste. Outra evidência disso é que logo após sairmos do elevador, nos é jogado o Companion Cube. Muito provavelmente o mesmo do primeiro game, aquele que jogamos no incinerador, porque ele está todo queimado. Por que a GLaDOS se daria ao trabalho de procurar por aquele cubo específico para simplesmente nos deixar uma lembrança de tudo aquilo que nos passamos? Muito provavelmente o cubo é na verdade mais um acessório para passarmos pelo teste como todos os outros. Uma coisa que poderia suportar ambas as teorias é que, se GLaDOS matou todos da Aperture e ninguém de fora percebeu e veio ajudar, muito provavelmente a vida lá fora, por qualquer motivo que seja, foi destruída ou ao menos realmente dificultada. Porque se tem uma empresa com uma assassina louca fazendo testes, alguém de fora poderia intervir. Se ninguém fez isso, então ninguém tá sabendo o que tá acontecendo lá dentro porque estão preocupados com outras coisas. Então seria muito pouco provável que existisse de fato uma plantação de trigo tão perfeita e bem cuidada desse jeito, com um céu tão limpo e livre de qualquer sinal de que a vida foi prejudicada. Ou esse campo simboliza o céu, e Shell está morta, ou não passa de mais uma test chamber que GLaDOS preparou para ela. Mas nós podemos pensar pelo lado bom também. E aí chegamos até a última teoria, de que Shell foi realmente livre. Afinal de contas, Shell poderia finalmente ter conquistado sua liberdade. Mas e aí? Mesmo estando livre, Shell não estaria livre dos seus problemas. Mais uma vez, teríamos que lembrar que, se ninguém vier ajudar, provavelmente estão mortos ou enfrentando outros problemas no mundo. Então, ou Shell estará no meio de uma epidemia, uma guerra ou qualquer outro tipo de inconveniência que ela terá que lidar sozinha, ou então, devido ao longo período de tempo que passou lá dentro, lembra do começo do game? A máquina buga e diz que ela passou 9999999 anos lá dentro. Vai saber quanto tempo se passou. Depois desse tempo todo, pode ser que o que seja que destruiu o nosso conhecido planeta tenha se extinguido e a vida está estável, mas ainda assim, começando do zero novamente. Seja qual for a verdade, Shell tá ferrada. Mas lembre-se, isso são apenas teorias. E você, tem alguma? Deixa aí nos comentários. Espero que tenham gostado do vídeo, não deixe de clicar em gostei e se inscrever no canal para mais vídeos. Muito obrigado para quem assistiu, a gente se vê semana que vem e fui!